sempre apostando e sempre crescendo no mercado brasileiro, que é o que vocês fazem, além de embelezar, né, para levar a beleza aos homens, às mulheres, às crianças, também fazem grandes negócios esse ano, formando muitos desafios. Queria dar uma boa noite a todos, em nome do Francisco, Valesca, que são os nossos fundadores, a Ré, e toda a equipe nossa da Ré Brasil, do Grupo Promoda, estarem aqui conosco também e dividir essa festa. Bom, eu queria chamar o palco o Júnior, que é o nosso gerente geral de projetos, toca a Ré Brasil melhor do que eu, vive o mercado do dia a dia, e a gente vai conversar rapidinho com algumas coisas sobre a nossa feira. Vamos lá, Júnior. Bom, boa noite a todos, obrigado por terem vindo. Estamos aqui juntos mais uma vez e pretendo que a gente fique por muitos e muitos anos, né, Jânio? Sem dúvida. Júnior, esse ano nós estamos com praticamente 760 marcas, 65 mil metros quadrados no Center Norte. Sérgio está aqui, obrigado por ter vindo. Como é que está a preparação para a nossa feira? Como é que foi esse ano em termos de negócio, Júnior? Bom, o ano foi muito bom para o mercado de beleza, isso é inegável. O setor profissional está crescendo muito, o Brasil está se despontando na liderança, né? Na liderança, nesse crescimento vertiginoso. A cada ano a gente cresce mais e conquista mais espaço no mercado. O nosso país hoje ele já é o segundo país no mundo em consumo de produto para cabelo. Então, assim, isso é uma coisa que deixa a gente muito feliz e cresce também o consumo de estética e dos outros produtos para beleza. Convidando outros profissionais do clube e a gente pretende, ao longo dos anos, trazer todos aqui no nosso palco, não só nesse, mas também no palco da Ré Brasil. São profissionais de primeira linha, estão conosco desde o primeiro evento, pessoal. E essa beleza, essa energia, né, no momento que nós estamos, o mundo vira economicamente de uma forma complicada, mas está se ajustando. O Brasil vem para ficar, vem para colocar sua imagem.